Fala, rapaziada, estamos com um airsoft bem diferente aqui também, difícil de achar no mercado, que é esta Multishot da Double Eagle M56A3, é uma calibre 12 no caso de airsoft, né? Só que sai em 3 tiros, então aqui na caixa vocês podem ver, cada disparo sai em 3 tiros. Tá bem difícil de encontrar aí no Brasil esse tipo de airsoft. Então vou fazer um unboxing aqui com vocês. Ela vem com esse manualzinho, vem também com o speed loader, uma bandoleirinha sem vergonha, umas bolinhas também sem vergonha, 0,12 pelo peso que você vê aqui, e uma cápsula, tá? A gente tem mais no site, qualquer coisa, cápsulazinha básica, e aqui a calibre 12 em si, vamos puxar ela pra cá, uma varetinha de limpeza aqui embaixo. Então aqui a gente tem ela, número de série, made in China. Bacana que ela tem aqui emborrachado esse grip. E aqui a telha, né? No caso, emborrachado também para melhorar a pegada. Pontinha laranja conforme a legislação. Temos um zareiro aqui na frente. E temos um zareiro aqui atrás. Talvez o pessoal tenha dificuldade de colocar a bandoleira aqui. Qualquer coisa é só usar um cordel ou uma arruela ali de chaveiro, né, colocar aqui, que vai cumprir a finalidade de uma bandoleira duas pontas ou uma ponta, ou também tem uma bandoleira para coronha específica para esse tipo de arma, tá? A mira aqui então é isso aqui, tá aqui na frente. Se o Igor foca aí, vai ser difícil que ela é comprida, tá? Mas esses dois pontinhos aí tem que encaixar. O sistema de funcionamento dela: a gente pega a cápsula e coloca aqui na janela. Aqui, ó, vou apertar, abriu a janela, ó. Lógico, depois a gente vai lá na linha de tiro para tirar. Coloca aqui, insere, fecha e aí tá pronta para atirar. O modo de funcionamento dela é uma spring, tá, pessoal? Então tem que cravar aqui no ombro, puxar com força para tirar. Não é tão simples assim, não é. Uma criança, por exemplo, não consegue punhetar isso aqui, no caso, tá? Então agora o Igor vai mostrar para vocês em detalhe, enquanto eu vou dar uma lida no nosso site nas especificações deste airsoft, tá? Então vamos lá, é a Shotgun Airsoft M3 com 3 tiros da Double Eagle. Fabricante, eu falei, Double Eagle, modelo M3, FPS 290-330, não vamos conseguir clonar porque são 3 tiros. Aliás, vamos tentar, vou colocar uma molinha só ali, vamos ver. Material polímero, hop-up fixo, desiste hop-up, sistema de ação realista, não é necessário gás ou bateria porque ela é spring, né? Tem a escala de 1 para 1, hop-up fixo, capacidade de carregador 30 bolinhas, possui 3 canos que disparam 3 tiros. É isso aí, bora lá pro stand então dar uns tiros. Bom, pessoal, vamos voltar aqui então pro review da 12. Eu vou tentar colocar uma bolinha aqui só pra gente cronar, né? Coloquei uma bolinha só aqui pra ela passar no crono, 0,20. Vamos ver aqui como é que sai. Não cronou a primeira, só porque é difícil, hein? Só porque é difícil cronar, já não foi a primeira. Tem que colocar uma bolinha só. Ajuda nós aí, crono. Vamos de novo, uma bolinha. ...220 FPS aí, mais ou menos, com 0,20. Com CQB dá pra brincar, pessoal. Com um CQBzinho ali, que a 12 era feita pra CQB, né? Então, pra eu tirar a cápsula daqui, eu aperto essa lingueta. Se retém, né? Vamos ver quantas bolinhas cabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 bolinhas, mais ou menos aí, na janela. Então dá pra gente dar 7 tiros, tá? Então pra eu colocar aqui, coloquei, fecho aqui, travo, né, a tampinha. Ela tem essa trava aqui também, ó. Quando tá em vermelho, você se vai pegar o vermelho, tá em fogo. Tem uma travinha aqui que tá em vermelho, tá em fogo. E quando eu aperto ela aqui, ela tá travada, ela não vai disparar, tá? Então vamos pro nosso primeiro tiro. Ela tá travada. Coloquei, pressionei com o indicador aqui direito, com o dedo da mão direita, ela destravou. Vamos dar dois tiros ali. Vamos dar uns tiros ali, né? São três de uma vez no caso. Nossa, né? Ovo, né? Só o ovo eletrônico da GG que a gente tem aqui. Aqui a gente escolhe o tipo de jogo. Cada clique que eu dou é um tipo de jogo. 1, 2, 3, 4, 5. É o que a gente usa mais aqui pra... O primeiro. Pra baixo. Ó, não punhetei inteiro. Foi só metade. Mas também já tinha acabado a munição. Então vocês podem ver aí que é... Que é bem prática, um combate aí próximo, três bolinhas aí, é bem útil. Pena que o operador ele perde um tempo com a punhetada aqui da spring, né? Então você vai estar atirando, você vai perder um tempinho para fazer essa manobra. Mas faz parte aí, é característica da arma. Beleza, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado do review. É, se inscreve no nosso canal aí, a gente vai estar sempre falando de tiro esportivo, do airsoft, carabina de pressão, acessório, mochila. Vocês vão ver aí no nosso canal no YouTube. Beleza, rapaziada? Fico por aqui então, até o nosso próximo vídeo.